Olá pessoal, nós decidimos retornar com as mesmas sementes que nós colocamos na quebra de dormência. Tem exatamente 15 dias que nós fizemos o processo que você acabou de ver aqui nesse vídeo. E eu decidi voltar aqui para mostrar para vocês, dentro desses 15 dias, como foi a evolução da semente nesse processo, tá? Então, essas aqui são as mesmas sementes que a gente colocou. 15 dias depois, elas estão como? Ó, é uma coisa legal também, até para vocês verem a taxa de germinação das nossas sementes. Porque das sementes que nós germinamos aqui, a grande maioria, ela germinou. Então, eu vou mostrar para vocês como elas estão. Ó, vê se vocês conseguem ver. Elas estão com a raizinha, que é a radícula, né? Apontando aqui. Ó, essa semente aqui, a capinha dela já tá saindo, ó. E ela já tá com a raizinha maiorzinha. Tem uma outra também. Deixa eu ver. Vou mostrar pra vocês. Que também estão com as raízes mais desenvolvidas. Olha. Mas em contrapartida, nós também temos algumas sementes que ou não germinaram, como é o caso dessa aqui, que ainda não germinou, pode ser que ela ainda germine, né? Ela vai continuar nesse processo. E nós temos sementes que começaram a germinar agora, recentemente. Começa aqui, eu vou mostrar para vocês agora. Ela tá bem pequenininha, vocês vão conseguir ver só um pontinho branquinho, que é o começo da radícula aqui, tá? Eu quis mostrar para vocês, porque muitas vezes acontece das pessoas mandarem mensagem e falar: ah, tem 7 dias que eu coloquei e não aconteceu nada com a semente. Plantio é um processo singular, então pode ser que algumas sementes elas germinem muito rápido. Pode ser que outras demorem um pouquinho mais e esse processo é normal. Então, eu quis mostrar para vocês que dentro desses 15 dias, algumas sementes não germinaram, algumas sementes germinaram e se desenvolveram mais, outras sementes começaram a germinar agora e tá tudo bem, tá tudo tranquilo, tá? Então, o que que a gente fez aqui? Depois dos 2 dias de quebra de dormência num local sem luz, a gente trouxe para um local com iluminação e estivemos mantendo essa espuminha, né, a espuma fenólica, sempre umedecida, sempre molhada. Então, o que que eu fazia? Eu molhava toda a espuminha e ainda colocava um pouquinho, bem pouquinho de água na bandeja para garantir que ela fosse ficar úmida ao longo do dia todo, durante o dia todo. Então, foi esse procedimento que a gente fez. Depois dos 2 dias de quebra de dormência, a gente manteve as sementes da mesma forma na bandeja, só trazendo para um lugar com iluminação. Então, esse é o procedimento. Do jeito que elas estão aqui com as raizinhas, elas vão continuar aqui porque elas vão começar a germinar efetivamente. Ela vai sair o eixozinho dela até que ela pareça mesmo uma plantinha, vai aparecer as primeiras folhinhas. E aí, depois que elas estiverem assim, já um pouquinho mais desenvolvidas, que a gente transfere para o vaso, que foi exatamente o que a gente fez com essa mudinha aqui. Quando ela estava num tamanho de não sei, uns 3 dedinhos assim, foi quando a gente transferiu ela para o vasinho, com a espuma fenólica e tudo, do jeito que estava na bandejinha. A gente só cortou a partezinha da espuma fenólica e colocou no nosso vasinho, tá? Então, esse é o procedimento que vai ser feito. Já o procedimento da bandeja, como que a gente fez? A gente colocou 2 dias da mesma forma como a bandeja germinadora, né? A gente colocou num local sem luz. Depois, a gente já tirou as sementes da bandeja e já fez o plantio das sementes diretamente no substrato. Então, o procedimento é super simples. Você vai colocar na quebra de dormência, depois dos 2 dias você tira, coloca na terra. E as condições serão as mesmas, num local com bastante iluminação, mantendo a terra sempre úmida, não encharcada, né, mas sempre úmida, certificando de que ela nunca fique seca. Então, esse é o procedimento simples, básico, fácil do plantio do jacarandá, tá? Então, essas são as duas formas que a gente ensinou, tanto na germinação, da bandeja com o guardanapo, quanto na bandejinha com a espuma fenólica, tá? Então,
faça esse processo. Conta pra gente aqui nos comentários como tá indo o seu processo. Se você tem alguma dúvida, se ficou alguma dúvida nesse vídeo, comenta aqui. Não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais, comentar lá no nosso direct, mandar suas dúvidas. Nós postamos bastante coisa também no nosso feed, colocamos vários posts informativos, então lá você também vai poder adquirir bastante conhecimento, dicas, várias coisas diferentes. Não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, curtir o nosso vídeo, compartilhar com pessoas que você conhece, que você acha que gostaria de conhecer um pouquinho mais sobre o jacarandá e aprender como plantar, tá? Então é isso. E logo mais a gente também vai trazer um vídeo falando sobre o transplante do jacarandá especificamente, que é esse processo que eu contei para vocês, que é tirar ele da bandejinha e trazer ele para a terra, para você ter uma mudinha bonitinha assim, desse jeito, tá bom? Então é isso, muito obrigado e até a próxima!